Léo Saldanha, Escola de Negócios da Fotografia. Eu vou trazer aqui uma marca que às vezes parece que não é tão celebrada quanto deveria. E eu vou já mostrar por que ela deveria ser muito celebrada, por um lado, né? Eu já cheguei a fazer um conteúdo sobre a Adobe, no podcast, falando, né, de a questão de você ter quase praticamente um monopólio, né? Mas, por outro lado, talvez essa força toda da Adobe a chegar a esse ponto de dominar o mercado é justamente do trabalho muito bem feito que a empresa faz durante todos esses anos aí. Se você pegar desde o momento que ela lançou o Creative Cloud, lá atrás, né, tem aí praticamente 10 anos para agora, é realmente um case espetacular. E aí você veja que bons produtos, boas marcas têm excelentes funcionários, funcionários que trabalham com uma dedicação absurda. Essa matéria aqui é recente sobre a Adobe e fala daqui das 10 empresas com os funcionários mais felizes nos Estados Unidos. E quem está em primeiro? Adobe. Adobe que tem um produto que virou verbo, faz um Photoshop. As pessoas já nem pensam que existem outras opções, e de fato as opções que existem são poucas, são escassas, né? E as que têm não chegam aos pés na quantidade de soluções que eles oferecem ali dos serviços dentro do Photoshop e tudo que está envolvido nos produtos do Creative Cloud. Então, essa matéria aqui, que é recente, mostra, primeiro, que a Adobe está lá na Califórnia, no Vale do Silício, em San José, né? E ela tem. Está na lista aqui, em número um, com os funcionários mais felizes em 2021. Qual foi a empresa que ficou durante 2 anos seguidos aí nessa lista, no topo, que passou a Adobe, mas também está na lista, né? Estava na frente até pouco tempo? O Zoom. Zoom, que se tornou também uma espécie de verbo, né? Vamos fazer um Zoom, mesmo que seja usando o Google Meet, né? E também com muita força. Também está na lista aí das empresas com funcionários mais felizes. Por que que isso é importante? Primeiro, porque essa lista aqui envolveu 70 mil empresas norte-americanas, identificando os trabalhadores mais satisfeitos com aspectos relacionados ao trabalho, ambiente de trabalho, remuneração, benefícios e objetivos da empresa. E aí, são 10 maiores empresas com 500 ou mais pessoas que têm os funcionários mais felizes esse último ano. Adobe em primeiro. E o CEO, Shantanu Narayen, lá da Adobe, ele foi destaque em outra matéria que eu já vou mostrar aqui. A Adobe sempre tem saído na lista das empresas mais valiosas do mundo, dos melhores CEOs da Economist também, de outras publicações. Sempre aparece em destaque. Mas ela é mais low profile, assim, aparece de uma forma mais discreta em relação a empresas de tecnologia, no geral, né? O Zoom está aqui também, ele aparece numa delas aqui também, está na lista. Microsoft e outras, mas a Adobe aparecendo em destaque com os funcionários mais felizes. E quais foram os pontos que eles levaram em consideração? A Zoom está em nono agora, antigamente ela ficava melhor destacada. As classificações dessa lista de empresas, melhores empresas para se trabalhar, que a Adobe ganhou aí a primeira posição, avaliou os seguintes aspectos, né, nos últimos 12 meses. O ambiente de trabalho é positivo ou negativo? Você acredita que é pago de forma justa? Você está satisfeito com os seus benefícios? Você se sente exausto no trabalho? Os objetivos da sua empresa são claros e você investe neles? Você costuma ficar animado para ir para o trabalho todos os dias? Você está ansioso para interagir com seus colegas de trabalho? Você tem orgulho de fazer parte da sua empresa? Em uma escala de 1 a 10, qual a probabilidade de você recomendar sua empresa a um amigo? E aí, a Adobe saindo em primeiro lugar, né? Realmente incrível, a colocação. Levando em consideração a quantidade de empresas envolvidas nessa lista e que o Zoom, nos últimos 2 anos, 2019 e 2020, era a grande líder. Então, a Adobe assumindo essa posição. Ok, aí aqui fala do feedback positivo de vários departamentos, incluindo produtos, marketing, design, vendas, funcionários de engenharia, vários fatores aí. A Gloria Chen, diretora de pessoal da Adobe, diz que a empresa mediu os sentimentos dos funcionários durante a pandemia por meio de pesquisas, reuniões gerais da empresa, grupos de foco para melhorar. Enfim, e ela foi criando mais dias de folga, foi fazendo uma série de coisas, aumentou bônus, deu reembolso de bem-estar. Impressionante, assim, o que a Adobe faz. Funcionários muito felizes, uma empresa de tecnologia que atende milhões de fotógrafos, videomakers, designers. É a indústria, é uma empresa de criativos, né, digitais. E
Lá atrás, ela foi teve a ideia de criar o Creative Cloud. Foi criticada naquele momento, né? E aí, na mesma semana, sai a matéria no, na Economist. Eu traduzi aqui, eu usei uma ferramenta para traduzir. Na Economist dessa semana, sai na parte como a Adobe se tornou, reinventou, se tornou como se fosse uma empresa que soube se reinventar de forma discreta no Vale do Silício. Né? E aí, aqui, a matéria, a Economist é uma das principais revistas de negócios, de assuntos da modernidade, das coisas, né, que envolvem a parte de economia, de enfim, é uma revista super séria, respeitadíssima, e fazendo essa matéria aqui, falando da Adobe, do destaque dela, falando que é uma empresa que já está chegando tá na sua meia-idade, 40 anos, que não aparece tanto em destaque, e que ela não fica sendo muito, como eu posso dizer, não é arrogante, e ela poderia ser, pela posição que ela tem, né, o que diz a matéria aqui. E aí a matéria traz uma rara entrevista, né, uma das raras entrevistas do CEO Shantanu Narayen, que sempre está na lista dos melhores CEOs, né, os grandes líderes das empresas mundiais, inclusive na lista das empresas mais valiosas, e das mais, enfim, das melhores empresas também sempre está lá. Ele aparece, o CEO, a empresa aparece em destaque, e fala nessa matéria da transformação digital espetacular que a Adobe fez de 10 anos para cá, né? De 2012 para cá, praticamente 10 anos, ela soube se adaptar a uma nova fase na nuvem, apostando suas fichas na assinatura e com uma rede, uma plataforma de serviços ali para quem é assinante, impressionante. Então, ela soube ir além, inclusive a matéria fala que ela foi melhor do que a Microsoft, né? E que, inclusive, o CEO da Microsoft, que também é indiano, o Satya Nadella, diz que olhou de perto a obra do seu conterrâneo, Narayen, da Adobe, porque eles frequentaram a mesma escola secundária na Índia, né? Mas que, para ele, a empresa é uma referência. Aí, quando o Narayen assumiu o comando, o valor de mercado da Adobe aumentou de 24 bilhões de lá para cá para 276 bilhões de dólares. A Adobe se tornou uma grande referência. Realmente, se você for pensar, é um monopólio, né? E ela foi criada lá em 82, ficou conhecida por ter criado o PDF, né? Um formato de documento portátil, né? Aquela coisa que todo mundo usa e que você pode distribuir esses documentos impressos de maneira online. Então você vai lá, imprime, mas cria um arquivo em PDF, né, que você vai poder compartilhar. E aí o Photoshop, que no nosso mercado é verbo, e para as pessoas também: ah, faz um Photoshop depois. Ah, depois você mexe no Photoshop. Isso aí todo consumidor, toda pessoa leiga sabe. Ela talvez nem saiba que é da Adobe, mas ela fala Photoshop para tudo, né? Editar com um aplicativo que nem é da Adobe é Photoshopar, né? Então, do final dos anos 2000, esse modelo que parecia precisar de uma atualização, como traz a matéria, com o avanço dos smartphones, 2010 para cá, eles perceberam que tinha que ter um novo serviço integrado. E aí, o Narayen abraçou a oportunidade de se transformar e colocou o Photoshop e outros aplicativos, todos na nuvem. O que parecia muito complicado, e eu lembro na época que as pessoas olharam para aquilo com muita desconfiança. Como assim? Pagar assinatura? Eu quero comprar o programa, não quero ficar tendo que pagar mensalidade. Deu super certo, né? E essa nova fase da Adobe funcionou. E aí a gente vê que ela não só acertou, que o modelo online, o modelo de trabalhar na nuvem, ela integrou todas as ferramentas. Então você começa mexendo no Lightroom no tablet e pode terminar no computador, e assim vai. E ele criou de uma forma integrada. Tudo desses conteúdos digitais, de sites, vídeos, os usuários podem fazer de forma colaborativa, em times e tudo mais. E aí fala de outras inovações, o quanto ela conseguiu abraçar questões importantes de serviços digitais e melhorando e se evoluindo nas suas ofertas digitais. E essa nova experiência, né, para os assinantes, com os compradores online, enfim, olhando para essa experiência de compra também. Então, no final das contas, ela soube abraçar tudo isso, né, e se transformar de uma tal maneira
que realmente é impressionante. E aí, a parte importante a ser dito aqui sobre essa transformação, né, das pessoas, deles entenderem que é uma ferramenta que podia evoluir a tal ponto de ajudar na jornada, na parte de compras online e tudo isso, é que a empresa foi investindo, né, nessa parte das diferentes plataformas, criou uma comunidade para seus usuários, então não só para empresas de marketing, né, de agências digitais, toda uma estrutura, mas também para os usuários, por exemplo, Behance, né, você é um assinante do Creative Cloud, você tem lá um portfólio que você pode colocar, e muitos dos artistas, designers, colocam seus sites lá também, porque podem, enfim, aparecer para marcas, para mostrar para os clientes, e foi desenvolvido dessa forma. E aí a inteligência artificial e toda essa estrutura com esse conteúdo disponível ali dentro da Adobe, obviamente vai se alimentando com dados, são milhões de usuários, e vai aprendendo, né? Usando inteligência artificial, todos esses recursos, ela foi entendendo. Tanto é verdade que por ano, todo começo de ano, a Adobe solta, junto com outras marcas digitais, as tendências visuais, tendências de compra, tendências de comportamento com base nos designs, no, né? No que foi feito de fotografia, de vídeo, dos designers, para mostrar como tendência o que está sendo pesquisado e montado. Isso é muito interessante. E aí tem essa parte. Então, assim, aqui a matéria fala muito disso, é uma matéria que entra numa parte mais técnica, mas fala muito do como as receitas cresceram e continuam crescendo, e que a Adobe continua fazendo aquisições de empresas de tecnologia, pelo menos duas por ano ela tem feito, né, novas marcas, e o foco muito grande, como por exemplo em inteligência artificial e vídeo, edição de vídeo, que é o futuro. Ela comprou por mais de US$ 1 bilhão a Frame.io, Frame.io, um serviço de edição de vídeo, e que, usando padrões de inteligência artificial, né, você consegue usar, criar e prover serviços para os usuários, né? E tudo com um olhar muito grande nessa nova fase. Para quê? Smartphones, para a nova tendência, não é nova, né? Mas para cada vez mais frequente o comportamento do consumidor de usar as plataformas móveis e os dispositivos móveis para fazer tudo, do design aos processos ali, né? Eu mesmo uso um aplicativo da Adobe que eu gosto bastante, o Spark, que tem vídeos, tem os formatos, tem até a parte de fotos grátis, tudo lá dentro. E é impressionante como é fácil de fazer e montar. Então, esse olhar que a marca teve, tanto na parte da nuvem, com assinatura, a integração das comunidades, a parte dos dispositivos móveis e a parte de aplicativos, a notícia que eu vi hoje é que o Photoshop Express e uma outra versão, acho que do Lightroom, indo para a parte dos aplicativos, também disponibilizando de graça uma primeira parte, uma coisa assim. Eles estão investindo nisso. Então, eles estão voltando o olhar agora para essa economia dos criadores de conteúdo, que são quem? Antes era muito voltado para fotógrafos, designers, editores e coisa e tal. Hoje, todos nós somos criadores de conteúdo. Então, como plataforma de geração de conteúdo dentro de aplicativos móveis, como o Adobe Spark e outros recursos, essa economia do criador, né, dos creators, ela está apenas começando. E a matéria da Economist fala muito disso, né, o quanto eles estão olhando para isso, para essa nova fase que vai ter um boom, vai crescer ainda mais, com os empreendedores, com os pequenos negócios, as agências e tudo mais. E a empresa segue crescendo, aí fala o quanto ela tem investido na parte do creative, na parte de documentos. Ela tem uma parte voltada para empresas, né, obviamente corporativo, e que vai seguir crescendo. E aí outra matéria que eu trago aqui, que é interessante, é uma matéria sobre investidores, né, também desse ano. Ele fala muito do quanto a Adobe é um bom negócio, assim, ela fez uma reinvenção e está no seu melhor momento e foi para um melhor caminho, e que ela é uma líder, além de ser líder de fornecimento de software para profissionais criativos, ela melhorou significativamente a força e a consistência da empresa graças ao modelo de assinatura. Eu lembro que eles antes liberavam a quantidade de assinantes que tinha, né? Eu lembro, quando eu estava até, acho que até 25, 28 milhões,
eles liberaram que eles tinham de assinantes no mundo. O que quer dizer que uma boa parcela desses aí são fotógrafos, né? Além de editores, videomakers e tudo mais. E daí depois eles pararam de divulgar esse dado. Mas eu imagino que cresceu bastante, ainda mais, e ela não tem concorrente, né? Se você for parar para pensar, qual é o concorrente da Adobe? Qual que é o concorrente do Photoshop? Que opção você tem? Quando você não usa, tem gente que fica perguntando assim: ah, eu vou usar Photoshop ou Lightroom? Não é fotógrafo vai usar o Lightroom, mas ele também usa Photoshop. Mas você não fica perguntando de outras coisas. Tem outras opções grátis, né, no mercado. Veio, a gente viu algumas marcas tentando, mas até agora ninguém chegou perto. Então, o Creative Cloud foi um acerto, porque é uma integração, né, que tem uma série de coisas além dos softwares como Lightroom, Photoshop e outras coisas, que para os criativos é muito interessante. E ela foi crescendo. Então, a empresa, esse modelo de negócio dela é cada vez melhor, né? E que o modelo de assinatura se mostrou muito acertado, né? Que pagamento mensal acabou caindo mais ao gosto e acostumando. No começo, muita gente reclamou, tem gente que reclama ainda, embora ela tenha assinatura para estudantes, professores também, os modelos mais acessíveis, o que é bacana. E é bem interessante, assim, tudo que o quanto a marca segue avançando. Aqui um dado impressionante, né? Os aplicativos da Adobe Creative Cloud foram baixados até o começo desse ano mais de 449 milhões de vezes. E a rede social de criativos da empresa, a Behance, ou Behance, né, possui 25 milhões de usuários ativos. Mais de 90% dos profissionais criativos do mundo usam o Photoshop. E a chave para a evolução contínua do Adobe é o Adobe Sensei, que usa uma estrutura proprietária com serviços inteligentes para analisar melhor a experiência do usuário e evoluindo continuamente. A inteligência artificial não é usada só para a gente poder fazer edição da foto de forma inteligente, esses recursos que são incríveis, como apertar um botão e a coisa ali é corrigida. Eles usam também para evoluir a ferramenta com base no uso. E isso vai se sofisticando cada vez mais. Outra coisa importante, ela tem usado o freemium, né? Então, uma parte é grátis. Você pode usar o aplicativo do Adobe de graça, usar alguns recursos de graça, e se você quiser usar mais, evoluir, sofisticar, você vai ter que pagar e acaba dando certo. Então, é fascinante ver todo esse processo da Adobe. É obviamente uma empresa que usa todos os recursos possíveis, e o detalhe importante, usa o marketing da Adobe é feito pelo boca a boca. São os fotógrafos, videomakers, agências, as pessoas que usam, e já virou sinônimo de edição de imagem, de criatividade digital, dessas plataformas. Eles não precisam fazer o marketing. Eles não precisam, né? Essa é uma vantagem. Assim, é muito parecido com a DJI, né, de drones, que também domina o mercado mundial, né? A Adobe com 90%, sei lá. A DJI também, de drones, é nessa faixa. Não tem concorrente. E aí, por outro lado, isso cria também poderia criar uma acomodação, uma preguiça, mas não é o que acontece com a Adobe. Aqui ele traz alguns números, né, mas fala do Adobe Creative Cloud, os resultados impressionantes, o quanto ela tem crescido e segue investindo na parte dos dispositivos móveis, que é o futuro da coisa. Aí a parte dos documentos, que é muito importante também, também um crescimento forte de um ano para o outro, né, a parte de assinatura de documentos com a pandemia. A gente mesmo usou, eu usei, a gente usa direto, você não precisa imprimir nada, você assina digitalmente e manda para a pessoa, né? Às vezes não precisa validar aquilo, como acontece no Brasil, né? Mas validar, digo, reconhecer firma, coisa e tal, mas lá fora isso foi super bem. Porque lá você é quem você diz ser, né? As pessoas acreditam. Aí fala mais algumas questões, fala do Adobe Experience Cloud, que é a parte de experiência digital, que está crescendo muito, que envolve muito da inteligência artificial, de marketing digital, que só vai crescer, e a parte de experiências digitais, né? Então, a parte dos programas e a parte para as empresas. Então, aqui fala do concorrentes e riscos, praticamente sem concorrência, né? Então, ela dominando e avançando, obviamente, só deve crescer. É realmente muito forte. E impressionante. E ela soube se reinventar, né? Ela estava bem lá atrás, podia talvez ter esperado. Mas como a gente sabe, até de marcas da nossa indústria, que viraram referência de case negativo, né? Não preciso nem falar a marca. A Adobe, ela podia ter se acomodado,
Estava lá, 2010, vendendo Photoshop, né? As pessoas compravam a caixinha, o software avulso, e ela foi lá e se reinventou. Microsoft fez também. Mas o universo, a comunidade, tudo que ela fez da Adobe é impressionante. E as coisas mais legais que a gente vê agora dessa marca estão vindo com a parte de inteligência artificial, voltada para dispositivos móveis. E o que eu lembro, e que eu acho que eles seguem investindo, é também a parte de edição, controle dos ajustes de programa por voz. Então, você poder conversar com o programa, você não precisa ficar teclando, faça tal coisa, tipo Blade Runner, né? Então, você conversa com, parece que esse é o próximo. E a parte de voz tem sido usada e só cresce, com esses assistentes de voz, tipo Alexa, Google, crescendo da mesma forma para os editores e esses programas. Então, a gente vai controlar cada vez mais por voz. Mas, basicamente, é isso para falar aqui dessa marca fascinante que é a Adobe e o seu processo de reinvenção contínuo. E de uma comunidade, algo que vai muito além só de edição de imagem. Ok? É isso, obrigado e até a próxima.